Mata essa perna aí, mata essa perna. Isso, mata. Mata. Isso, isso. Vai, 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 sobe, sobe. Sobe, sobe. Deixa ele subir, deixa ele subir. Sobe, Bimba. Stop! Só primeiro, a mesma posição. Quando eu mandei parar, você sentiu que não estava dando piada e não estava aqui. Segurando. Vamos lá, primeiro, a mesma posição. Pode soltar. Aí, vai. Faz essa pegada aí, faz essa pegada forte aí, essa pegada. Em cima nada, professor. Bora, tá certinho, tá defendendo, Patrick. Aí. Aí, sobe, sobe. Vai,